Alô, começamos mais um vlog de mais uma viagem. Já estamos em Miami, já embarcamos no navio, não mostrei. Estamos indo tomar café agora, depois do nosso encontro é 8h30. Deixa que eu vou encontrar uma mesa bem bonita pra você. Vai encontrar uma mesa bem bonita. Chegamos já. Gravei um pouco pra vocês lá do lugar. O lugar que a gente foi hoje era White House Luxe alguma coisa. Acho que eu já mostrei o preço dele. Era R$85,90 com um almoço. Daí tinha um bifezinho lá com três tipos de massa. Frango curry. Com curry. Aí arroz e feijão. Junto misturado assim. E tinha vegetais. A gente vai de ônibus, demora mais ou menos, acho que uma meia hora pra chegar até o local. Tem piscina, a gente aproveitou bastante a piscina. Bastante não, mais ou menos um pouquinho menos de uma hora, porque a gente ficou lá um tempão sentado no sol. Eu até achei que não ia pegar cor e olha a situação, porque tava bem nublado. Daí foi só o mormaço que queimou. Aí depois abriu o sol. Mas era 1h30 e a gente já tava voltando. A gente saiu daqui. Nosso ponto de encontro era o teatro. E a gente foi às 8h30 lá se encontrar com o pessoal. E daí a gente foi lá no passeio. Chegamos lá, acho que era umas 10 horas. Daí 1h30 a gente já tava de volta. Quer dizer, já tava vindo embora. Daí a gente chegou faz pouco. Fomos lá comer, mostrei um prato aí que eu peguei, foi a pizza. E muita gente tem me perguntado se eu acho que vale a pena comprar o pacote de bebidas. Vou dizer pra vocês que não, porque a gente comprou, tipo, na empolgação assim, que a moça falou pra gente, eu acho que eu já falei no vlog, que custaria $300 pra duas pessoas, como alcoólico. Mas no final saiu o alcoólico por 300 e pouco. E o não alcoólico por 200. Daí a gente cancelou, porque a gente achou que não ia tomar bebida suficiente pra pagar $500 de bebida. Porque tem drinks de 4 e pouco, que são os não alcoólicos, 7 e pouco, que são os alcoólicos, e tem os premium, que são 8 e pouco, eu acho. O refrigerante é 2 e pouco, se eu não me engano. A água é 1,20, eu acho que é. A cerveja tem a partir de $5,50, eu acho. Então, tipo, a gente bebe
Tem dias que a gente quer beber cerveja, tem dias que não. Tem dias que a gente toma drink, tem dias que não. E Coca-Cola a gente só pega no almoço e na janta, então não é uma coisa que vai ficar muito cara. Eu acho que é melhor pagar avulso do que pegar pacote. Porque às vezes você não bebe e aí vai acabar pagando por uma coisa que você não consumiu. Então, só pra tirar a dúvida, porque umas duas, três pessoas já me perguntaram, que vão vir pra o mesmo cruzeiro, né, e me perguntaram se eu acho que vale a pena. E agora a gente tá aqui, depois não sei o que a gente vai fazer, acho que a gente vai dar uma olhada no Duty Free. Falling and I'm a whip, yeah. Out in fat facts, going hard in the pit, yeah. Yeah, I still ball in the pitch, yeah. Something wrong with the picture. Something is wrong with the way, and I don't know why. Chegou o prato então, é um risoto, melos e camarão. Sobremesa é sorvete de morango. Estamos prontos para ir para a praia. Estamos no México hoje. Praia, parque aquático, eu acho. Depois eu mostro para vocês. Estamos indo lá tomar café. Até mais. Estamos aqui já. Não poderem gravar lá porque diz que eles cobram direitos autorais. $3, se eu não me engano. E só dá pra tirar foto, os towers também não dá pra gravar. Então gravarei, porque a gente tem um passeio primeiro que é nas ruínas. E daí depois a gente vai lá pro parque aquático. O parque aquático eu gravo pra vocês, combinado? Ainda chegamos, depois de 4 horas, vamos. Chegamos aqui no parque aquático. Depois de 4 horas, a gente passou lá no sítio arqueológico. Depois a gente passou num negócio lá pra tirar uma foto, umas pedras, na praia. Depois teve degustação da tequila. E agora nós chegamos aqui. São 3 horas. Nós saímos do navio, era 11h30, eu acho. Ai, e vamos ficar aqui até as 4h15. Daí tem almoço e bebida inclusa, pelo que nos avisaram. Agora eu vou mostrar um pouco pra vocês aqui e curtir, né? Porque não temos muito tempo. Pronta já, pra janta.
outro de hoje. Molhos de pisé. Esse aqui, short saia da Renner, ou C&A. Esse aqui é da Renner ou C&A também, não lembro. Blazer Zara. E a bolsa é a mesma dos outros dias. Pois lá no quê? A saia da Renner. Saia, short saia da Renner. Mamãe falou. Agora estamos indo lá jantar e lá eu mostro os pratos de hoje pra vocês. Entradinha de hoje, salmão defumado com algumas coisas de ontem. Virei agora. Nhoque com molho preto e bebida refrigerante. Como eu falei com vocês antes, já almoçamos. Hoje é dia de navegação. Passamos o dia navegando. Estamos em alto mar. Entrada do almoço de hoje. Dream Cocktail again. Prato principal, linguine com ternera. Coisinhas aqui que eu não sei. O que é isso aqui? Eu acho que é. O que é isso aqui? Espero que seja bom. Vamos comer. Este é uma sobremesa, torta de 3 leites com sandes. Vamos comer. A gente almoçou e a gente foi lá e fez umas compras. Vou mostrar aqui pra vocês. Eles estavam com promoção de relógio, 3 relógios ou umas pulseiras que tem lá de uma marca L Eco, é o nome da marca. Tava 3 por R$49,99. Aí tinha perfume também. Tinha perfume, 2 perfumes por R$99,90. Aí tinha de 2 perfumes por R$119,90, 2 por R$144,90. E dependia da marca e tal. Daí a mãe comprou 2 por R$119,00, teu, né? 2 por R$119,00, eu comprei 2 por R$144,90. Tinha até R$179,90, eu acho, 2. Eu vou mostrar pra vocês aqui os 3 kitzinhos de relógio que ela comprou. E depois eu vou mostrar os perfumes que a gente comprou. Daí depois eu não sei o que a gente vai fazer, acho que a gente vai lá na área do boliche. Daí eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Ó, os kitzinhos são esses. Eles eram de R$65,00. Aí estavam 3 por R$49,99. Esse aqui, que é de encaixar. Ó, que é de encaixar no braço. Aí tem esse aqui, que é branquinho. Ele vem com a pulseira. Tá. A pulseira tem esse fecho aqui. O quê? E esse aqui... Também é outro kit, que daí é assim também, branquinho igual aquele ali. Só que é rosé e tem esse brinquinho, esse colorzinho. Aí o perfume que a mãe comprou por R$119,2 é esse aqui, que é 65ml, esse Bulgari. Ela comprou 2 do mesmo, esse Omnia Coral. E os meus... É o Prada Candy Kiss. Prada Candy Kiss. E o Chance Nacional, o Tundra. Tá abrindo aqui. Esse aqui ele é assim. Esse aqui é uma coisinha pra... Ele é assim, rosinha, bonitinho. Muito bom o cheiro dele. Eu tinha experimentado lá em Ribeira, mas nunca tinha comprado. Agora eu resolvi comprar. Ó. Esse ele tava de R$81,90 e ficou... Aí teve R$6,70. E esse aqui é o Chanel. Ele estava de R$75,90 também com US$6,20 de desconto. Aí de R$157,80 menos R$12,90 ficou R$144,90. Tá. E o bom... Que daí não pode pagar, não precisa pagar taxa. Daí valeu. E ainda teve desconto, então.
Muito bom. Way longer than I'm used to. You started hanging with a new crew. Talking to my friends like that's something that I'm used to. I never cash L's, I just wanted him to lose you. Damn, puffing on that bullshit Uncle Sam's. Who'd have thought that he would understand? And I just never fall out, I just wanna win. I'm in it for the long run, I do this on my fam. Estamos aqui no jantar, de entrada, pedi carpaccio, que mais parece uma berinjela, né? É o carpaccio. Prato principal de hoje, risoto de camarão e carne. Essa é a sobremesa, bacon da Alaska com sorvete e bolo. Bolo ali em cima e sorvete embaixo. Dia a dia, estamos em Nassau já. Nosso último dia de passeios. Amanhã já desembarcamos em Miami. E olha o que temos aqui. Vou mostrar pra vocês que estamos aqui na frente, parada. Olha, cruzeiro da Disney. Disney Dreams tá parado aqui na nossa frente. Olha que lindo. Eu não consegui mostrar pra vocês o buffet. Mas aí tem algumas coisas que tem. Tem croissant, tem pãozinho aqui, tem pão de forma, tem mortadela, tem cinnamon roll lá da mamãe, tem geleia, tem essa linguiçinha aí, tem pizza com ovo, tem o suco também. Esse aqui é de cranberry, tem de abacaxi, uva. Agora vamos tomar café. Vou mostrar pra vocês, esse aqui é o ticket das excursões. Daí aqui sempre vai dizer o número da sua excursão, o nome, seu nome. Aqui embaixo vai dizer o ponto de encontro, que no caso nosso é o teatro, às 10h10, né? Já estamos aqui no teatro. Aí eles dão um adesivinho, que é mostra o adesivinho, que é esse adesivinho aqui. Geralmente é com um número, hoje eles deram com cor, laranja. Daí eles pegam umas plaquinhas, e daí você tem que ir seguindo as plaquinhas pra você saber onde é que você tem que ir. Daí a gente já tá aqui esperando, e depois eu acho que o nosso passeio é com o catamarã. Daí eu mostro pra vocês, tá bom? Fomos no teatro, era umas 6h pouco, daí eu gravei um pouco pra vocês. Teve um encerramento
Tipo, que eles fizeram uma aparição, assim, o comandante apareceu também, eu gravei aí. Pra nos dar tchau, agradecer nossa vinda no cruzeiro. De tarde eu não mostrei muito, porque nos passeios é muito complicado de mostrar, são muito curtos. A gente chegou 11h30 lá, 2h30 a gente já teve que estar saindo pra vir embora. E o que eu digo pra vocês é venham com paciência, porque as pessoas são muito difíceis. Tem que ter paciência, porque as pessoas vão se enfiando na fila, elas não têm educação. Mas é isso, considerações finais. Venham para o cruzeiro, mas tenham paciência. Porque tem fila para tudo. Tem fila para sair do navio. Tem fila para voltar dos passeios. Tem fila para comer na hora do... Lá no restaurante 24 horas, que você faz lanche, toma café da manhã, tem fila. Então tem que ter paciência, tem que entrar na fila bonitinho. Pode passar na frente de ninguém, né? Tem que ser educado. É, hoje é o nosso último dia aqui, a gente vai jantar agora, já colocamos nossa mala pra fora, eles têm uma etiqueta por cor e número, aí o nosso é laranja 3, dos meus irmãos que estão no 11, a gente é no andar 15, eles estão no 11, deles é marrom 2, eu acho. Vou pegar um negocinho aqui pra mostrar pra vocês. Como é que é que funciona o desembarque? Eles dão uma etiqueta. Daí você tem que preencher a etiqueta com seu nome, endereço, telefone. A sua cabine que você estava. E qual é o nome do bar que eu acho que você estava. Daí, nossa laranja 3. Ó. Daí aqui diz o horário que a gente vai sair e o ponto de encontro. Que a gente... O lugar que a gente tem que ir. Pra poder desembarcar. Provavelmente a gente vai até o teatro. E desce até o quinto andar, que é onde tem as portas pra poder descer. Não sei se do teatro tem. Eu acredito que não. Daí os meus irmãos, como são marrom 2, eles saem, eles desembarcam às 10 horas. Também pelo teatro. Eles vão para o teatro pra poder desembarcar. Daí eles têm aqui todas as cores, números, e daí tem o horário de desembarque de cada cor. Daí, até as 11 horas você tem que botar a sua mala lá pra fora, que eles vão pegar a sua mala, pra depois, amanhã, quando descer no porto, você retirar igual num aeroporto. Retirar a sua mala. E acho que eu não sei o que eu tinha mais falar. Falar mais alguma coisa? Vou mostrar agora certinho pra vocês os valores dos passeios que a gente fez, que foi na Jamaica. Esqueci o nome. Deixa eu pegar os outros negocinhos aqui que eu tenho aqui. Cadê? Botou fora? A gente guardou os tickets de lembrança. Na Jamaica era... Deixa eu ver aqui. Aqui. Vamos ver. Ocho Rios. Os custos são 44. Tem mais, hein? Esse aqui, dia na praia de Bamboo Beach. Foi R$29,90. Duração de 4 horas. E crianças R$20,90. Em Georgetown foi White House. Em Ocho Rios foi esse aqui. Refúgio Deluxe na praia de White House. Foram 4 horas de duração. São 4 horas de duração. R$85,90 adultos. R$59,90. Jantar agora. Depois eu continuo mostrando pra vocês os passeios. Que a gente fez os valores. E daí hoje eu vou mostrar pra vocês o nosso último jantar, então. Tá bom? Esse drama de hoje. Shrimp cocktail de novo. Que era a entrada. É risoto de frutos do mar. E hoje é sorvete de baunilha e bebida com gás. No quarto, então eu vou terminar de mostrar pra vocês aqui. Tinha parado no de Cozumel, no México. O que a gente fez foi esse aqui. Como ruínas maias de San Gervasio, tequila e praia minha. R$89,90 adulto e R$65,90 criança.
mas tem só a opção do da Praia Mia, que era o que a gente queria ter pego. Só que não pegamos. Então, pra quem vem com criança, é melhor o só o parque aquático, porque os passeios são muito cansativos. Deixa eu ver aqui se eu acho. Esse aqui, ó. Descanso na Praia Mia. Duração de 5 horas, adulto R$39,90 e crianças R$29,90. Esse aqui, daí passa o dia na Praia Mia Grand Beach Park, que foi onde a gente terminou o nosso dia da excursão do Mac. O primeiro foi a visita lá nas ruínas, acho que é que fala, que é sobre o sítio arqueológico, que fala sobre a vida dos maias. Daí depois a gente foi numa fazenda para experimentar tequila e saber como é que ela é produzida. E daí eles estavam vendendo lá também. E daí depois a gente foi no parque. Lá é a Mia. E o de Nassau é esse aqui, eu acho. Refúgio na praia da ilha de Balmoral. Duração 4 horas e meia. R$59,90 adultos e R$44,90 crianças. Daí tem o traslado de 30 minutos de catamarã pra ilha. 30 minutos de ida e 30 minutos de volta. Daí lá tem piscina também. Tem a parte do mar. Daí tem a family area. Tem piscina. Tem a family area, que é só pra quem, que é pra quem tem criança. Daí que não tem, fica do outro lado. Até por causa da água ali. Mas a água é bem calminha. É, não tem onda. Só que a praia dentro da água, assim, é cheia de pedras. Tem que tomar cuidado. Nesse mesmo lugar também tem nado com os golfinhos e com as arraias, não sei. Tem várias opções. Dá pra você olhar no site. E também dá pra pegar aqui. Aqui é melhor porque tem mais opções. Só que daí você já vai ter que pagar em dólar. No Brasil você vai poder parcelar. Só que no Brasil a gente só pegou aquele da história maia lá. E da tequila, porque a gente não. Porque no site não tinha só a opção do Playa Mia, que é o Beach Park lá. Então é isso. Acabou o nosso cruzeiro. Amanhã desembarcaremos. 10h40 da manhã. E aí eu mostro pra vocês. Nosso dia amanhã será. Vamos no Texas de Brasil almoçar. Vamos no Dolphin Mall. Fazer compras. O segundo dia de compras, o primeiro foi na Target. Mas foi meio dia de compras. E daí eu vou mostrar pra vocês. E amanhã temos aniversário. Minha cunhada estará de aniversário. Eu vou mostrar o nosso dia pra amanhã pra vocês, então. Tá bom? Tchau. Boa noite. Beijo.